Ai, não aguento mais ficar vendo esse filme aqui. Não tem nada demais pra mexer no computador, mas pelo menos eu já tive uma ideia pro vídeo de hoje. Bom, mas eu preciso achar o Magal. Ele falou que ia pegar uma casa perto da minha. Ué, onde esse doido pegou casa? Bom, não sei. Tem algumas casas ali pra cima. Tem casa lá do outro lado também. E bom, aparentemente perto da minha ele não ficou não, cara. Deixa eu ver se ele tá na praça. E bom, eu preciso muito encontrar ele, cara. Porque essa ideia aqui vai ser genial. E bom, eu posso vir aqui no bairro dos ricos, né? O Magal tem aquela mansão, vai que ele esteja aqui pra esse lado. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ai, cara, não aguento mais sair correndo, andar. E, ah, não, não é possível que eu encontrei aquele maluco. O que é que esse cara tá fazendo dentro dessa casa? Ô, Magal, o que que você tá fazendo aí em cima, cara? Uai, eu tava pescando, cara. Ué, mas você tava pescando se nem tem nada ali, ué? Cadê o mar ou cadê o rio? Ah, mas eu estava pescando dinheiro. Oxe, você pesca dinheiro? Você tava pescando aonde? No banco? Não, olha aí sua mochila. Não, você não vai pegar dinheiro da minha mochila, não. Toda vez você quer me roubar, cara. Não. Que mané roubar? Se eu peguei e você não viu, você não sabe que eu roubei. Ah, cara, você tentou me roubar sim, Magal. E da última vez você pegou dinheiro do meu cofre? E que casa é essa aí que você tá, cara? Eu nunca vi essa casa na minha vida. Ah, é a nova casa que eu comprei. Top. Ô, louco, cara. Isso aqui é casa de rico e é de bombeiro, Magal? O que que significa isso aqui, ó? FD. Fire. Agora que eu vi. Isso aqui é um negócio de bombeiro mesmo. Ué, oxi. Ué, agora virou um negócio da agência. Você trabalha pra agência, Magal? Não. Mudaram minha casa, doido. Ah, mudaram sua casa. Eu tô achando que você trabalha pra agência. Por acaso você conhece o dono do Brookhaven? Aquele cara que se chama Wolfpack? Não, o que é esse? Ah, eu tenho certeza que você conhece e tá por trás da agência aqui no Brookhaven. Fala a verdade. O que a agência quer fazer com o Brookhaven, Magal? Sai fora, não sei. Vou mudar minha casa. Não sei não, hein. Mas, Magal, oxi, cara, sai daí. Que é isso? Oxi, Magal. Ah, não, cara, eu tô achando que você é da agência de verdade, cara. O que é isso aqui? São alienígenas? Eu tô preso. Sai daí, cara, você vai acabar ficando verde igual esses aqui, ó. Tá vendo que tinha algumas pessoas aqui, elas ficaram verde. Oxi, cara, meu Deus do céu. Ah, não, Magal, não fica assim não, cara. Sai daí, por favor, eu vou ficar com medo de você, cara. Sai fora, você tá parecendo um ET, cara. Oxe, como assim, ET, doido? Olha aí, você tá verde, cara. Mas eu vou olhar na onça. É, você não tem um espelho nessa casa sua aqui, não? E, ué, de quem é esse raio-x aqui, cara? Do nada tem uma caveira parada aqui. Cara, parece você, mão cabeçuda. Ah, parece eu nada, cara. Parece um amigo nosso, você sabe quem é, né? É, cara, parece mesmo, cara. Mas, Magal, deixa eu falar pra você, cara. Eu tô meio sem assunto, tô sem nada pra fazer. Então eu tive uma brilhante ideia, né, cara? O que você acha da gente espionar as casas no Brookhaven pra ver o que que acontece? Mas calma. Me segue aqui. Peraí. O quê? Você quer ir de helicóptero? É isso mesmo? Não, a gente tem que ver se tem casa aqui na frente pra gente Entendi. Ó, tem uma casa ali já, ó. Aqui nesse bairro dos ricos. Ah, só foi eu falar que a casa sumiu. Ué, cara, tem alguma pessoa ali? Tem um cara ali na placa e uma moça na frente. É verdade, tem uma moça ali na frente e outro cara ali. Ué, será que eles eram... É, o dono da casa não é, né? Porque senão ele não conseguiria... Ah, não, na verdade ele poderia excluir a casa, né? Mas será que ele fez isso ou ele saiu? Ai, não sei, mas ó, ele tá parado ali do lado da menina. O que que você acha da gente tentar ver se eles estão conversando alguma coisa? Ah, eu já tô vindo aqui pro lado, aproveitar que eu tô verde agora. É, dá pra você se camuflar na grama, né, cara? Aham. Ah, peraí, cara. Eu quero ficar pequenininho, eu vou ficar pequeno. É, cara, eu vou ficar igual um anãozinho. E ó, peraí, eu vou encostar nessa placa aqui, ó. Vou ficar paradinho e vou dar zoom. E ó, dá pra ver que o cara é mandrake aparentemente, a menina é toda estilosa. E ó, ele tá com um olhar de dinheiro, como assim? É, não sei. E ué, do nada apareceu um cara aqui e ele vai pegar a casa, peraí. Ai, deixa eu sair daqui. Aí, eu consegui sair a tempo. E, bom, será que eles estão conversando? O cara falou oi, bebê, pra menina. E a menina falou na vida real pro
Cara, e ó, o cara é todo estiloso e flamenguista, você viu ali? Então, a mão dele. É, cara, eu tô achando que esse cara aqui é rico, hein, ô Magal? Será? Ai, não sei não, mas ó, o cara que tava com a cara de dinheiro acabou de chegar ali, ó, você viu? Aham, ele tá do lado da moça. É, e ué, ele falou, e aí, gata, pra menina, e, bom, será que a menina vai querer falar com ele? Ah, acho que não, que ela correu dele. É, talvez, e ué... Oxi, a menina falou o quê? Você é Lilco? Ué, como assim, Lilco? Você sabe o que é isso? Quer ser banido? Oxi, cara. Como assim banido? Se nem tem casa ali, ô Magal. Então, véi, será que ela tá falando Roblox? Ai, não sei não, cara. Ah, ó, mas ela falou não posso falar e ele mandou ir aí beber de novo. Vixe, cara, eu tô achando que ele vai arrumar uma confusão com esse flamenguista aí. Oh, já era. Será? Ai, não sei, cara, mas eu tô achando que essa outra menina aí tá com esse cara de... Que tá com a camiseta do Flamengo. Ah, mas acho que essa menina aí quer falar qual ela pegou casa. Ela pegou casa e o nome dela é Bebelinha 1236. E ela falou o quê? Ah, já tô lá? Ué, como assim? Já tá lá onde? É, eu não tô entendendo muito bem, não. Acho que eu vou ir lá, hein? Eu também não tô entendendo nada, cara. Mas, ó, agora pegou casa ali e, ué... Ah, chegou outra menina, tá vendo? Aham. Ué, o que... É, o que será que vai acontecer? Ó, a menina falou vem e, ué... Eu não tô entendendo nada dessa conversa, não, Magal. É, e agora eu vou ter que mudar de lugar, porque colocaram a casa, não dá pra ver mais. É, então, é... Bom, pelo jeito, nessa casa aqui não vai ter nada demais pra gente ver, né? Só tem esse povo aí, e esse povo não tá gerando fofoca nenhuma, cara. Eu gosto é de fofoca, Magal. Então você acha melhor a gente ir lá pro outro lado? É. No lado do Madrax? Pode ser, ó. Ó, tem uma menina correndo ali e, ué. Ah, ó, Magal, tem um povinho aqui de novo, cara. Será que a gente consegue conversar? Eita, você foi pro lado deles? É, eu fui, mas ó, peraí. Tem uma menina querendo falar com um cara de dinheiro que foi ignorado aqui, ó. Peraí, eu tô longe, tô indo. Aqui, ó, eu tô dentro da casa dele. E, ó, eu não tô conseguindo ver a mensagem, peraí, deixa eu passar aqui pro cantinho. E ele respondeu e falou oi bebê pra essa loirinha, Magal. É, pelo jeito, dessa vez vai dar alguma conversa aqui, doido. Então ele dá em cima de todo mundo também. Então, ele falou oi bebê e é, até agora a menina não respondeu não, será que ele vai ficar no vácuo? Não sei, mas eu tô vendo tudinho. Aonde você tá? Oxe, como é que você subiu aí em cima dessa casa, Magal? Eu sou o Batman. Ah, você é o Batman. Você subiu aqui pelo ladinho, né? Fica olhando aí pra ver se eles vão falar alguma coisa, cara. Porque eu tô tentando subir aí e pelo jeito eu não vou conseguir não, cara. Eu tô vendo tudo aqui. Ah, e eu caí ainda. Meu Deus do céu. Meu personagem tá todo bugado, cara. Mas também você tá pequenininho, Zé. É, tem isso. E, ué, a menina não falou mais nada e o cara tá metendo o pé pra dentro da casa, Magal. Ué, pelo jeito a menina ignorou ele e ele ficou bravo, né, cara? É, ele só tá sendo ignorado toda hora, velho. Então, tadinho. E é melhor a gente partir pra outra casa. A gente já veio nessa casa aqui da frente? Não, né? Não, é a casa do flamenguista. Ah, não, é a casa da menina lá, ó. A Bebelinha 1236. E ué, ó, a menina falou que, nossa, que menina educada. E, é, pelo jeito eu esqueci de me disfarçar, ó, Magal. Eu cheguei aqui na frente deles. É, isso aí que eu tô vendo. Aproveita e já fala com eles, então. É, eu já esqueci. E a menina falou, meu pé tá me matando. E a outra falou, nossa, é reta, tia. Ué, como assim reta? É, eu também não entendi muito bem, não. Bom, eu sei que nada sei e eu já mandei aqui. E aí, tropa? E ó, o cara falou sim, a menina falou. Eita, como assim? Eu não tô entendendo a linguagem desse povo, não, cara. Cuidado pra não ser banido também. Ó, e falaram com você. É, a menina respondeu e falou oi. A outra falou oi também. E ó, eu falei salve, e ó, o cara falou GD e a outra falou tropa dos rebaixados, ué. Só porque eu sou pequenininho, tô me chamando de rebaixado, é isso mesmo? Tá logo te humilhando também. É, cara, e ó, a menina falou tropa do emo, a outra mandou mandou um dedinho e o cara falou eu te conheço. Ah, será que me conhece mesmo? Não sei, fala pra ele falar seu nome. É, eu vou pedir então. E bom, eu mandei aqui pra ele, fala meu nome aí, e ele falou nós é rico igual Neymar. E ela falou lê, quer se enturmar. E ó, ele falou GD. E a menina falou tá bem menor. Ah, cara, eu não tô entendendo. Meu nome não é GD, ô Magal. Meu nome é GD Play, né, cara? É, eu tô achando que ele tá mentindo pra querer Robux, cara. Eu tenho quase certeza disso. E eu tô vendo tudo aqui de camarote. Não é? E
Oxi. Ô, Magal, mas você sabe que você não. Você tá bem chamativo, né? Ah, é. Ah, é. Agora não dá pra te ver, cara. Você tava quase brilhando. Você tá verde. Verde. Qual que é aquele verde? Verde. Ah, é, fluorescente. É isso aí, cara. É isso aí. Ó, o cara falou: vamos dar uma volta e pegou uma moto. Ih, é, cara. Eu acho que não é pra mim, não, né? Deve ser pras meninas. Ah, acho que ele chamou você pra subir na garupa, né? Não, sai fora. Vamos dar uma olhada lá no Morro dos Mandrakes, Magal. Aqui não tem nenhuma fofoca e, cara, é melhor a gente dar uma olhada pro outro lado lá. O que você acha? Do lado dos Mandrakes, ó, pelo que eu tô vendo, tem duas casas. É, então, aí é bom que a gente já encontra mais fofoca, porque, cara, de fofoca dessa vez aqui foi triste, né? Só teve aquele cara que ficou no vácuo pelas duas meninas. É, então, ele foi realmente ignorado e elas não fizeram nada. É, tadinho. É, ó, cara, já que não teve fofoca, eu vou meter um mortal aqui do nada, ó. Um, dois, três e... Tome, aí ó, cai de pé, moleque. Ai, nossa, caralho. Meu Deus do céu. O cara passou dando um grau aqui a milhão, cara. Quase que eu fui atropelado. Ainda, velho. Então, ainda bem que eu sou pequenininho, rápido. Ai, eu fiz assim, ó. Cara, não. Foi quem? Foi uma menina? Foi a moça, o cara tá lá atrás, ó. Ah, não sei não, essa menina tava na maldade, cara. Ela tentou atropelar a gente, não tentou não? Mas você acha que ela tá na sua, hein? Não, tá na minha nada, cara. Ela tentou foi me matar, tá doido? Ué, tem gente aqui no hospital, velho. No hospital? Do nada? Ninguém fica no hospital. Cadê, cadê? Olha lá, lá na frente ali no balcão. Ah, é verdade, cara. A gente pode passar lá. O que será que tá acontecendo? Não sei, mas tem uma criança, duas crianças. Peraí, peraí. Toma cuidado, cara, esse povo aí tá perigoso dando grau. E, ó, o povo tá rindo bastante aqui, ó, Magal. Deixa eu ver. Aqui, essa menininha baixinha aqui, ó, ela mandou vários kkk e, ó, ela falou quem são esses kids. Ah, que diz nada, só porque eu tô pequena, sou criança. Ah, te chama de criança, doido. É, e, ó, ela falou bué, criança. E a outra menina falou socorro do nada. Ué, socorro pelo quê? Não tá acontecendo nada demais aqui. Eu tô entendendo mais nada, velho. É, eu também não. E eu sei que eu mandei um oi aqui pra ver se a gente arruma fofoca. E, cara, será que tá tendo fofoca aqui, Magal? Não sei, mas eu tô disfarçando aqui, fingindo que eu tô trabalhando. Cara, olha o que a menina falou pra mim. Vou te jogar no mato se não ires embora. Será que ela é dona do hospital? Não sei, mas ela tá te humilhando, cara. Bom, eu sei que eu falei aqui. Oxe, moça, você é dona do hospital? E, cara, agora ela falou que é brincadeira. Essa moça aqui é folgada, hein, Magal? Então, doido. E, cara, será que ela vai falar alguma coisa? Ela falou que não é. É, cara. E, Magal, da onde saiu esses alienígenas aqui do nada? Você acha que é meu novo superpoder? Oxi, só porque você tá verde, esses bichos aqui estão te seguindo, é isso mesmo? Aham. Sai fora, cara. Eu vou meter o pé daqui, cara. Eu tô ficando... Não, sai fora. Eu tô achando que você tá fechadão com o ZT, cara. Não. Eles que me obedecem. Sei não. Mas, ó, tem uma casa aqui e tem outra casa ali em cima. A gente pode dar uma passada nessa casa aqui, né, ó. Aparentemente é de uma Mia Underline Roblox 1234. Esse nome é bem criativo, né? Uhum, é uma casa de rico ainda, então provavelmente ela é rica, né? Ela é rica, pai. E você tem um colchonete aí pra gente passar? Ou você me coloca lá dentro? Você consegue? Boa, Magal. Boa. Deixa eu dar uma olhada pra ver se tem alguma coisa acontecendo aqui. E, cara, faz tempo que a gente não encontra alguma coisa suspeita. Se bem que o cara queria fazer coisa suspeita, mas foi ignorado, né? É, ainda bem que o Paulo ignorou ele. Se não, velho, ia ter que ignorar e ver coisas erradas. É, ia ver coisa errada mesmo. E, cara, você acredita que não tem ninguém nessa casa de novo, ó? Não tem ninguém no banheiro, não tem ninguém no quarto e também não tem ninguém na parte de baixo. Mas pelo menos eu encontrei um cofre intacto. O que você acha que eu devo fazer, doido? Eu duvido você explodir, hein, cara? Ah, você duvida, cara? Não duvide de mim, porque eu tô precisando de dinheiro. Então, sinto muito, dono da casa, o seu cofre vai de Americanas. Pera aí, ó. Um, dois, três e... Tome. Aí, ó. Já era, Magal. Peguei o dinheiro. A gente tá rico, Magal. O que você acha que a gente deve fazer com esse dinheiro? Cara, eu não sei do dinheiro, mas tem um... Ah, cara, eu sabia que ia sair. Eu sabia, eu tinha certeza, cara. Saiu só porque eu roubei o dinheiro. Você viu, cara? Ah, e o povo não aguenta, cara. Eu só roubei um pouquinho. Eu ia devolver até um pouquinho ainda, Magal.
Eu duvido que você ia devolver. Ah, você sabe que eu sou gente boa, cara. Eu sou gente boa e ia devolver um pouquinho de dinheiro que eu roubei. Eu nem peguei tanto porque a pessoa nem tinha tanto dinheiro assim, não acredita? Poxa, sério? Eu juro. E ó, tem essa última casa que é bem no Morro dos Mandrakes. Será que a gente vai encontrar algum mandrake aqui? Cara, eu não sei se a gente vai encontrar mandrake, mas... olha o que eu encontrei aqui, doido. Ué, onde você tá? Não tô vendo. Eu tô dando a volta pela parte de trás da casa. Aonde você tá, cara? Aqui na placa, Zé. Ué, aqui na placa? Que placa? É, ó, aqui, ó, pulando. Não tô vendo não, cara. A placa que escreve? Aqui, ó, tô vendo. Ah, oxi, do nada. Ué, do nada vários gatinhos aqui. Será que eles são gatinhos de rua? Não sei, será que é porque eu tô verde? Não sei. Você é domador de gatos agora? Não, nunca domei gatos. Não sei não, hein, cara. É, você tá meio estranha, Magal. Os alienígenas aparecem onde você tá. Agora tem vários gatinhos te seguindo. Que doideira é essa, cara? Eu tô achando que você virou um extraterrestre de verdade. Será, velho? Porque, mano, não faz sentido esses gatos comigo. Ah, não sei não, cara. Mas se você fosse domador de gato, eu também ficaria perto de você, porque eu sou um gatinho, você sabia, né? Não, mas eu acho que esses gatos estão perto de mim, porque eu sou um gatão. Ah, é um gatão nada, cara. Você tá parecendo um ETzão, isso sim. Sai pra lá, doido. E bom, a gente tá conversando tanto que eu nem percebi. A gente já invadiu uma outra casa aqui e, cara, não é possível. Onde o povo tá ficando? Porque não tem ninguém em casa, cara. Não sei, eu até me escondi aqui na geladeira achando que ia ter alguém. Poxa, se escondeu na geladeira? Como assim? Não tem ninguém na geladeira aqui. Tem sim, ó. Ué, que geladeira? Isso aí não é geladeira, cara. Geladeira é isso aqui, isso aí é um armário. Não, mas pode ser uma geladeira também, não? Deixa eu ver. Não, mas não tem ninguém aí dentro. Duas portas aqui, ó. A geladeira é essa aqui, ó. E, ó, a gente nem consegue abrir porque a gente não é dono da casa. Ai, ai, tô preso. Ué, sai daí, cara. Sai daí. Vamos no segundo andar aqui pra ver se a gente encontra alguém. E, ó, não tem ninguém no quarto aqui de novo. Não é possível. Ah, não. Pera aí, Magal. Oxi. Ah. Acabei de encontrar alguém aqui, ó. Tá vendo ali atrás da porta, cara? Oxi, tô. Ai, cara. Será que a gente consegue passar correndo? Será que a gente dá pra passar ali pro outro lado, Magal? Cara, eu acho que sim. E, velho, olha isso. Ué. Eu acabei de passar aqui e não tinha esse gatinho aqui, cara. É, eu tô achando que você tá botando esse gatinho, tá não? Não, e esse daqui? Ué, será que é do dono dessa casa, Magal? Será que pode ser? Ah, não sei não, mas desde que você ficou dentro daquela máquina lá da sua casa, você tá ficando... Ué, sumiu. Cara, você tá ficando estranho, Magal. Eu nada, velho. Ai, não sei não. Desde que você entrou na máquina, você tá ficando estranho. E bom, cara... Eu acho que eu vou passar correndo aqui pra ver melhor o que que acontece, Magal. O que que você acha? Cara, eu te desejo sorte. Eu tô acreditando em você. Tá bom, peraí. Aí, passei correndo. E, ó, dá pra mim ficar deitado na banheira. E, ai, eu não consigo ter uma visão. Ué, é impressão minha ou essa pessoa é um homem que tá com o cabelo daquela moça do Chaves, a Dona Florinda, e ela tá numa cadeira de rodas? É isso mesmo que você tá vendo, Magal? Cara, pela visão que eu tô aqui, é isso mesmo. Você tá vendo? Cara, eu não consigo te ver, não. Eu só tô vendo o que tá na banheira e tá tomando banho. Olha pra cima. Oxi, como é que você subiu nessa parte aí, Magal? Ah, cara, não sei não. Você tá ficando meio estranho, cara. Depois que você entrou naquela máquina, eu acho que você tem superpoderes agora, ô Magal. Então, eu consigo andar por aí, ó, de boinha. E bom, a pessoa aparentemente não me viu aqui dentro. Então, cara, dá pra mim ficar paradinho. E ó, a pessoa tá sem camiseta e aparentemente é um cara, Magal. É, ele tá indo pro seu lado, ué. Será que... Ó, cuidado. Oxi, do nada. Ué, ele tá escovando os dentes, é isso mesmo? Ó, aparentemente... Ué, o que que tem aqui? Não consigo ver. É uma pia, Magal? Você consegue me falar? Aham, é. Na sua frente é uma pia. E olha isso, cara. Eu tô vendo, literalmente, ele tá de frente com a minha câmera e aparentemente ele tá escovando os dentes, né? Aham, daqui dá pra ver, ó. Ai, meu Deus do céu. E bom, ó, ele tá escovando os dentes ainda e... Oxi, ele falou, ai, que dor do nada. Oxi, como assim? Será que ele tá com dor no dente? Não sei, pode ser. E, oxi, ele falou, vou cagar. Que viagem é essa, velho? É isso mesmo? E escovou os dentes de novo. Cara, tá bem engraçado e suspeito isso aqui. Cuidado aí com o fedor do seu lado. Não, cara, se ele for cagar de verdade, cara, eu vou meter o pé daqui. E, bom, como é que ele vai usar o banheiro se ele tá numa cadeira de roda, Magal?
Cara, eu não sei, mas eu acho que o cofre dele vai explodir, hein? Oxi, cara, que isso? Mas você tá vendo o que eu tô vendo? Ih, cara, ele tá usando o banheiro, peraí. Pera aí, ele tá... Olha aquilo, cara, peraí. Será que eu consigo ver daqui? Ele tá... Ué, acabou de sair uma pessoa e ele tá ali no banheiro. Cara, ô, Magal, mete o pé daqui, cara. Mete o pé daqui. Eu acho que eu já vi o suficiente. A gente não conseguiu ver nenhuma fofoca de um web casal aqui no Brook Heaven. Mas olha isso, cara. O tempo tá até ficando nublado. Começou a chover porque, cara, eu preciso lavar meus olhos depois que a gente viu isso, doido. Deixa eu dar uma olhada. Ó, tem um... Aparentemente tem um mandrake sozinho nessa casa. Tá vendo ali, ó? Aonde? Aqui, ó, no... É no sofá. Oxe, o que que você tá fazendo dentro da casa dele? Como é que você entrou aí? Oxe, doido. Nós é um gato, fi. Ah, é verdade, cara. Gato aparece na casa do nada, né? Então. Mas a questão é, como é que você entrou aí? Se a porta tá fechada, cara. Você é ninja ou é um gato? Mágica. Ué, mágica como, cara? Você entrou pela porta, né? Fala a verdade. Ah, porta aqui, cara. Boa, boa, boa. Não, não entrei por aí, não, doido. Ah, lógico que entrou, cara. Para de mentir, Magal. Não, você me viu saindo pelo lado esquerdo. E, cara, eu ia falar que eu não ia estar achando um rastejar, mas agora eu achei. E cadê você? Você tá embaixo da escada? Aham. Entendi. E, ó, tem um cara aparentemente espionando esse mandrake e eu tô andando aqui de boa e ele continua assistindo TV. E olha isso aqui, Magal. Tem um cara aqui na frente, cara. É verdade. Ih, ó, ele acabou de entrar. É, ele entrou aqui na casa e saiu e eu tô só andando aqui de boa. Cara, toma cuidado pra não ser banido. É, tem que tomar cuidado mesmo. E, ó, aparentemente o cara mandou uma mensagem aqui na frente. Ué, pelo jeito não é pra banir a gente não, Magal. Oxi, será que não? Não, ó, ele mandou e continua assistindo. Pelo jeito ele nem ligou. É sério, cara, eu tô passando aqui, ó. Tô passando de boa e, ó, ele até trocou de canal. Ele colocou no canal de malhação, cara. Verdade, verdade, ó, tô até passando aqui. É, então, já que ele tá sozinho, é bom a gente ir pra casa aqui da frente, ó. Aparentemente tem algumas pessoas lá. Acabei de ver que a porta abriu. É verdade. E, ó, saiu uma menina, a menina. A menina saiu pulando ali e, cara, é melhor eu parar de rastejar, se eu não vou chegar nunca lá, né, Magal? É verdade. Pera aí, deixa eu parar de rastejar, deixa eu dar uma olhada. E, ó, tem duas pessoas aqui ainda, ó, saiu aquela menina ali da casa e tem mais duas pessoas. Olha, realmente, pera aí, eu não tô vendo direito não, cara. Eu tô vendo e, ó, agora que eu acabei de perceber que ele mandou uma mensagem e falou oi, bebê. Pelo jeito, deve ser um web casal, né, Magal? Então, será que eles... É, realmente, eles são namorados, né? É. Eles são com as menininhas. É, e, cara, quem será essa outra menina aí, ó, que tá entrando e saindo da casa, tá vendo? E, ó, a menina respondeu e falou oi, vida. Ué, será que, sei lá, é amiga deles ou, Magal? É, sei não, hein, Dedê? É, também não sei não. O que que você acha da gente entrar lá em casa? Vamos. E, ó, a menina falou lá. E, cara, agora que eu percebi, o cara mandou mais uma mensagem e falou oi, gata. Oxe, como assim? Ele tá falando... Chamou a primeira menina de bebê e agora falou oi, gata, pra outra. É isso mesmo que eu vi? É, eu tô vendo ao vivo e a cores. Cadê você? É, eu acabei de entrar na casa aqui. Vou ficar bem de boa. E, cara, você quer ficar aí no cantinho? É, eu tô aqui mexendo nessa planta. Entendi, cara. Eu vou ficar paradinho aqui. E, ó, a loirinha acabou de perguntar quem é essa. Ô, Magal, vou ficar mais pro cantinho aqui, porque eu tô com medo de ser banido. E a menina entrou no banheiro aí do nada. A menina ali tá trocando de roupa, você tá vendo? Ô, eu tô vendo, cara. Ainda bem que a porta tá fechada. E, ó, ele já mandou um monte de hashtags e, cara, será que ele tá falando coisa proibida? Cara, pelo visto, sim. É coisa feia da outra menina, hein? É, cara. E, ó, a loirinha pegou e mandou e falou quem é essa? E ele respondeu e falou o quê? Ele falou outra bebê. Ué, como assim? É minha outra bebê. Oxe, Magal, é isso mesmo que eu li? Ih, rapaz, vai ter uma aqui. É, cara, eu tô achando que vai ter... Oxe, a mãe botou um biquíni do nada aqui e... não entendi não, Magal. Olha isso, ela chegou pertinho. Ih, rapaz, a gente vai ver a maior treta do século. E, ó, a loirinha acabou de falar, você tem eu e ela? E ele respondeu e falou sim, por quê? Vixe, cara, isso aqui vai dar ruim, hein, Magal, tô achando. E, ó, a loirinha falou, não tem problema não. Não. Ué, Magal, será que não vai dar briga isso aqui, não? Cara, a moça aqui tá fazendo carinho em mim. Oxe, é verdade, né? Ela chegou pertinho de você. Ai, ai. E o cara respondeu a loirinha e falou, tá bom, BBB. Ué, como assim, BBB? Big Brother Brasil, será? Meu Deus. Ele quis dizer pras duas bebês, por isso que ele colocou três bebês. É, pode ser. E, ó, ele
começou a andar agora, sentou ali na cadeira e, ó, a outra menina sentou na cadeira também. Pelo jeito, ela gostou dele, né, cara? Então, a gente tá vendo um encontro romântico de três pessoas. É, mas peraí, isso aí é errado, cara. Ó, a menina saiu e, ué, cadê? A loirinha vai pra onde, será? A gente pode seguir ela. Sim, mas vamos atrás. Vamos atrás, ó, ela tá paradinha aqui, eu tô andando e, ó, a Tina tá seguindo ela aparentemente, ó, tá vendo? Oxi, será que elas são amigas, irmãs, alguma coisa? Não faço a mínima ideia. E, ó, agora a Tina saiu andando e a loirinha saiu correndo e, cara, aparentemente ela tá indo lá pra outra casa que tava aquele cara, né? É, realmente. E, ué, a Tina tá indo fazer a mesma coisa? É isso mesmo, Magal? Cara, o cara tá com duas namoradas. Não, pera aí, isso aqui tá meio estranho, cara. Vou parar de rastejar aqui de novo. E, ó, a Tina tá indo pra outra casa. Ué, ela voltou de novo, cara. Pera aí, será que a gente consegue entrar aqui na casa de novo, Magal? Acho que consigo. Ó, ela tá chorando, Zé. Ué, como assim chorando? Ó, eu parei, eu tô rastejando aqui de novo e eu vou entrar na casa, quero nem saber. E, ué, Oxe, cara, como é que você tá rápido assim? Eu sou o Sonic. Ah, entendi. E, ó, eu tô paradinho aqui. E, cara, você percebeu que a loirinha falou oi, gato, pro cara que tava assistindo o filme? Aham. E, ó, o quê? O que você ia falar, cara? O que ela deve ser dele? É, não sei não, cara. E, ó, ele levantou e ficou olhando pra ela. E ele respondeu e falou, e aí, vidoca? E ela respondeu e falou, tudo bem, bebê? Ué, cara, pelo jeito ela não conhece esse cara, não. Ela tá conhecendo ele agora, Magal. Não, acho que conhece, pra ela tá chamando de bebê. E cara, será que, tipo, a Tina saiu chorando porque esse cara é namorado dela? Não sei não, cara. E, ó, ele respondeu e falou, melhor agora, e você? E ela respondeu e falou, que bom, tô bem. E ainda falou, vem cá. Ué, pra onde será que ela vai? Ó, aparentemente ela tá subindo lá pra parte de cima da casa, né, doido? É, e a gente vai ter que ir junto se ele for. É, cara, ó, ele aparentemente subiu também. E, cara, a gente tem que dar uma olhada. Será que a gente consegue subir a escada rastejando, Magal? Vai. Tem que brigar com a escada. Aí, briga com a escada, vambora. Aí, beleza. Pra onde será que ele foi? Será que ele foi pro lado direito ou pro lado esquerdo da casa? Não sei, mas eu tô conseguindo. Não tá conseguindo, não? Ai! Tem que subir pulando, cara. Sobe pulando. Vai, ó. Dá um pulão. Vai. Meu Deus do céu, cara. Desse jeito aí você não vai subir. Ah, aqui, ó. Achei eles, ó. Vou chegar de boa aqui. E, ué, eles parou aí do nada. E, cara, você percebeu que o cara tem um óculos todo estiloso, Magal? É verdade, parece até com o meu. É, parece com o seu mesmo. E, cara, ó, eles parou um na frente do outro. E o cara perguntou pra ela, o que você quer, bebê? E ela falou, quero fazer uma pergunta. Ixi, Magal, que pergunta será que é, doido? Não sei, mas eu tô de zóio aqui, tô pertinho. É, eu tô pertinho aqui também. E olha isso, ele falou, pode fazer até duas. E ela falou, quer ser o meu segundo N? Ué, como assim, N? Ué, você é um A. Ela falou, quer ser o meu segundo N? E hashtag. Como assim hashtag, Magal? Eu acho que ela quis dizer namorado. Não é possível, cara. Ó, ela tá falando aparentemente, ó, e saiu hashtag de novo. E ele pegou e respondeu e falou, como assim? É, pelo jeito ele também não entendeu, né, Magal? É, pelo visto não. Pausa aí. E, Magal, ó, ele perguntou aqui pra ela, quer que eu seja seu dono? Rapaz... Será que ela vai falar assim? Não sei. E, ó, ela falou, isso, meu segundo. E, Magal, é impressão minha? Ou ela tá querendo ter dois namorados igual o namorado dela tem duas namoradas, né, cara? É, pelo jeito, eles são um casal de traidores. Isso daí é muito errado, velho. Porque, tipo assim, um é talarico, outro também. Que isso? Isso aqui é uma doideira, cara. E, ó, ele perguntou pra ela, você tem outro? Rapaz do céu. É, cara, isso aqui tá uma loucura. E ela falou sim. E olha isso, cara, ele falou, quero sim, sou traidor. E oxe, Magal, chegou outro gato, você tá vendo isso? Oxe, agora é teu. Cara, que bagunça é essa? E chegou mais duas meninas, a Tina e mais uma loirinha. Olha a barriga dela. Ai, meu Deus do céu. Olha a barriga dela. Ué, o que que tem na barriga dela, ó, Magal? Não tô vendo. Oxe, ela tá grávida, é isso mesmo que... É, rapaz. Meu Deus do céu, que doideira é essa? E, ó, a loirinha perguntou, quem é essas? E o cara pegou e respondeu e falou, minhas outras namorada. Oxe, cara, meu Deus do céu, pelo jeito ele tem... Ô, Magal, esse povo aqui é tudo traidor, vamos meter o pé daqui, doido. Socorro!
O que foi? O que foi? O que foi, Magal? Oxi! A menina que... Ué, será que ela quer adotar você? Me adota também, moça, pelo amor de Deus. Eu tô sendo levado embora. Me espera. Ih, ué, a Tina deitou no chão aqui do nada. Eu tô achando que essa Tina aqui é birutinha, ó, Magal. Ela me jogou fora. Ih, ó, ela pediu pra me carregar. Ih, é, pelo jeito ela quer adotar... Ué, ela botou nós dois pra fora da casa. Acho que ela não quer gato na casa não, Zé. É, pelo jeito ela... Ué, mas é verdade, cara. Agora que eu lembrei que essa aqui é outra namorada do cara, esse povo aqui é tudo traidor, Magal. Vamos meter o pé dessa casa, com doido. Com certeza. Vamos meter o pé dessa casa. Eu acho que a gente já viu coisa feia o suficiente. Inclusive, você viu que apareceu outro gatinho ali? Aonde? Aqui, cara. Tinha eu, você e mais um gatinho, ó. Vem aqui entrar na casa. Verdade, verdade, verdade. Ó, pera aí. Deixa eu dar uma olhada. Ih, cara, meu Deus do céu. Como é que essa barriga tá grande desse jeito? Será que ela tá grávida ou será que ela é barriguda mesmo, Magal? Cara, eu acho que os inscritos que vão ter que responder isso, porque eu não sei. É, cara, eu não faço a mínima ideia. E aí, ó, ela botou um monte de hashtag no nome. Será que ela tá colocando o nome proibido? Ó, o nome dela é Eva, cara. Cadê? Ah, a casa tá pegando fogo! Ai, meu Deus do céu, cara. Eva botou fogo na casa. Sai daí, Magal. Eu tô metendo pé, doido. Já tô na rua. É, melhor a gente meter o pé mesmo, cara. Eu não acredito que aconteceu isso, doido. Onde você tá? Me espera, me espera. Cara, foi literalmente uma bagunça isso aqui, né? A gente encontrou um casal de traidores aqui no Brookhaven, né? Então eu tô entendendo nada, doido. O que tá acontecendo agora? É, inclusive, cara, eles fazem tanta coisa errada que a casa deles até pegou fogo. Você viu lá? Então, foi só esse o restante do pessoal chegar que quase pegou fogo. Oh, quase pegou fogo não. Realmente pegou fogo e quase explodiu. Então, cara, isso aqui foi uma loucura, mas é isso, né? Galera, eu quero que vocês comentem se já encontraram um casal de traidores aqui no Brookhaven, porque, cara, eu acho que é a minha primeira vez que eu vejo isso, Magal. Poxa, a gente é a primeira vez, nossa. Então... A gente nunca tinha visto isso. Então, eu já vi Mandrake, interesseiro, fazendo coisa proibida. Agora, um casal de traidores é a primeira vez, cara. Eu nunca vi um casal ter duas namoradas e dois namorados. Que doideira é essa? Foi a maior loucura que eu já vi. Né, cara. E, galera, isso aqui é muito proibido. Comenta aí se vocês já viram isso aqui no Brookhaven. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e também não se esqueça de ir lá no canal do Magal, deixa o like no último vídeo dele, comenta que veio pelo GD e também se inscreve lá, tá bom? Mas é isso, a gente vai ficando por aqui, um beijo, um cheiro e um amasso do GD e do Magal gatinho. Então ele é? É. Na situação, até o próximo vídeo, galera. Fui!